Olá, meus amores, sejam todos bem-vindos ao canal Mimos e Encantos e vamos dar início então à parte 2 de quatro do nosso tapete oval russo motivo pinho. Amores, aqui então é o seguinte: como eu falei para vocês, aqui na parte da curva nós temos um, dois, três, quatro, cinco, seis espaços com seis pontos baixos. Se quiser, tome nota aí, tá? Marca. Seis espaços com seis pontos baixos a partir daqui entramos na parte reta, aqui na parte reta, amores, nós temos, vamos ficar com onze espaçozinhos de quatro pontos baixos apenas, tá? Não trabalhando o ponto de trás, aqui a gente não faz aumento. Então, eu vou ter aqui, olha, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Onze espaçozinhos com quatro pontos baixos tá seis na curva com seis pontos baixos e onze espaçozinhos na reta com quatro é, pontos baixos a partir daqui amores nós vamos então olha esse é o último ponto que é a divisa entre a reta e a curva do nosso trabalho tá. Aqui dá para ver perfeitamente a curva, os pontos em relevo eles ficam bem juntinhos. Olha, tá. Então, esse é o primeiro ponto da curva, e esse é o último. A partir daqui, eu tenho que trabalhar seis baixos. Só que aqui eu ainda não faço o ponto de trás. Eu vou pegar no ponto da frente e vou começar agora. Um, dois, três. Quatro, cinco, e seis pontos, pessoal. Então, agora já iniciamos os seis pontos. Eu laço duas vezes, venho buscar o ponto de trás. Lembrando que esse ponto de trás estica mais o seu fio, que geralmente esse ponto a gente aperta mais, tá? Olha, deixa ele bem é, soltinho, laça duas vezes, tendo duas laçadinhas na agulha. Vem para o ponto da frente, busca ele, busca seu fio. Aí sim, você tira dois, dois e dois. Agora nós estamos na curva. Agora a gente trabalha esse ponto aqui de trás, tá? Então vamos começar novamente. Seis pontos baixos. Eu tenho três, quatro, cinco. E seis pontos baixos, laço duas vezes. Vou buscar o ponto de trás. Novamente, lembrando: olha, estica ele para ele ficar bem soltinho para não repuxar o seu trabalho. Tira dois e tira dois, e pode esticar mais um pouquinho aqui, tá? Laça, vai buscar o próximo. Faça com calma, tá? Estica, tira dois. Tira dois e tira os três de uma vez. E aqui na curva, eu vou buscar o meu pontinho lá atrás, olha. E novamente, vou seguir com seis pontos baixos. Então, amores, repetição, tá? Nós temos quatro, cinco e seis. Já é hora de fazer o ponto cruzado. Então, lembrando vocês, repetição. Aqui seis espaços com seis pontos baixos na curva e na lateral, da mesma forma que nós fizemos lá, vamos fazer aqui onze espaços com quatro pontos baixos. Aí, aqui você conta: olha, já tenho um, dois, três, vou fazer quatro, cinco, seis espaços com seis pontos baixos, tá? Trabalhando o ponto de trás também. Do ponto em relevo quando chegar na curva, você não trabalha o ponto de trás que ficou aqui em relevo, tá? Eu vou finalizar minha carreira e já volto com vocês. Pessoal, finalizando aqui essa carreira com vocês, falta-me aqui. Olha, eu fiz quatro pontos baixos, falta o último ponto duplo em relevo, então eu fiz os quatro baixos. Eu laço duas, venho aqui atrás, estico bem o meu fio para o ponto ficar bem longo, tá? Estica ele e nós vamos fazer a última laçada aqui agora para completar o nosso trançado. Entro aqui nesse da frente, estico meu fio, deixo ele longo, tira dois, tira dois e tira os três de uma vez, tá? Aqui eu ainda não trabalho eu estou na parte reta, não trabalho o pontinho de trás então eu vou fazer aqui um ponto baixo, dois, três e quatro pontos baixos. Tá, então, o último motivo nosso, nós temos que ter onze. Olha, eu tive seis motivos com seis pontos baixos. E a partir daqui quatro. Então eu tenho um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez e onze. Tá? Fechamos a nossa carreira agora. O ponto de união é esse ponto aqui que nós fizemos trançado. É aqui que eu vou entrar com um ponto baixíssimo e fechar a minha carreira, tá? Então tá ficando desse jeitinho aqui, olha. Agora nós vamos fazer uma carreira de pontos baixos, mas é o seguinte, deixe-me subir aqui. Olha, no mesmo ponto que eu fechei a minha carreira, eu subo uma correntinha e faço um ponto baixo. Nós vamos seguir, amores, em pontos baixos a carreira inteirinha, mas tem o seguinte: na lateral, vamos trabalhar normalmente um ponto baixo para cada ponto de base. Aqui, nesse motivo aqui da curva, esse motivo aqui, ó, de ponto duplo: um, dois, três, quatro e cinco. Em cima desses cinco pontos aqui, nós vamos fazer dois pontos baixos em cima dele na curva, somente esses cinco do lado de cá e cinco do lado de lá, tá? Então, aqui, olha, iniciei a carreira aqui com um ponto baixo, eu vou trabalhando todos os pontos em ponto baixo, e a partir do próximo, eu já vou fazer dois juntos. Então, olha, eu fiz, iniciei bem em cima do ponto. Eu tenho um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete pontos aqui. Aí cheguei em cima do ponto trabalhado. Aqui eu vou fazer dois pontos baixos no mesmo espaçozinho. Vou seguir aqui, olha. Aqui fica meio apertadinho, o ponto fica meio escondidinho. Vai buscar ele ali. Sigo fazendo um ponto baixo, dois, três, quatro, cinco e seis pontos aqui no sétimo, que é o ponto trabalhado pela segunda vez, esse é o segundo motivo, eu faço dois pontinhos no mesmo ponto de base. Então você vai contando, tá? Você trabalhou um motivo e dois com aumento. Nós temos que trabalhar cinco. Cheguei aqui novamente, vamos sobrepor dois pontos baixos aqui e dar o nosso terceiro aumento. Novamente, chegamos em cima do ponto trabalhado, vou fazer dois pontos Juntos. Então, aqui, olha, aqui nós fizemos sozinho onde começamos a carreira. Nós fizemos aqui um, dois, três, quatro motivos, falta um para fazer o nosso aumento. São cinco em cinco pontos, você faz dois pontos baixos em cima do ponto em relevo. Aqui o nosso último motivo de aumento, o quinto. Somente aqui na curva, tá então assim olha um dois três quatro e cinco a partir daqui, nós vamos seguir em frente com um ponto baixo apenas na parte reta, um ponto baixo para cada ponto de base quando você chegar lá do outro lado. Você vai trabalhar novamente os seus cinco aumentos, tá? Não pode deixar, gente. Uh, o trabalho russo, crochê russo. Se você perder um pontinho, você não consegue dar segmento na tua peça, tá? Então, olha, vai pausando o vídeo. Eu tenho essa paciência, porque o trabalho russo eu já tentei passar à frente e precisei desmanchar. Então, o que a gente aprende, a gente procura passar pra frente para vocês para não cometer o mesmo erro. Tá, vai pausando o vídeo a cada carreira para você entender o processo do trabalho. para não perder, porque a gente precisa aqui desses aumentos. Pode ver que ficou até um biquinho aqui, olha. Tá, um, dois, três, quatro, cinco. Aí segue, né? Quando chegar aqui na curva, olha, vem trabalhando, por exemplo, aqui para você não se perder, eu vou pegar cinco, né? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze bloquinhos sem aumentos, amores. Treze sem aumento. Quando chegar aqui, você já vai fazer um aumento. Dois três quatro e cinco tá e aqui você já segue reto, então trabalha aí treze bloquinhos sem aumentos e no quatorze vocês já começam a fazer os seus cinco aumentos. Eu vou contornar a minha peça e já volto com vocês, finalizando aqui amores mais uma carreira de pontos baixos, né onde fizemos cinco aumentos aqui na curva desse lado. E cinco aumentos aqui, olha, tá? Um, um, dois, três, quatro, cinco. Fiz aqui meu último ponto baixo e vou unir aqui, não na correntinha, no ponto baixo. Eu fecho com um ponto baixíssimo. Nós vamos repetir uma carreira de pontos baixos agora. Então eu subo uma correntinha e no mesmo ponto de base eu vou fazer um ponto baixo, e agora, pessoal, não tem aumento. Tá, é um ponto baixo para cada ponto de base. Então, nós vamos passar por cima daqueles dois pontinhos ali de aumento, trabalhando da mesma forma. Um ponto baixo para cada um deles. Tá, já fizemos o um aumento na carreira anterior. Não aperte o seu ponto. E vai começar um trabalho diferente, tá? Então é só prosseguir contornando a volta inteirinha do seu trabalho, um ponto baixo para cada ponto de base até chegarmos aqui novamente. Amores, aqui então completei mais uma carreira de pontos baixos, né? E agora nós vamos começar o belo trançado desse tapete. Eu fiz o meu último ponto baixo aqui. Agora eu vou fazer o seguinte: não vou emendar nessa correntinha, vou no ponto baixo. Só que eu vou buscar só a laçadinha da frente. Olha, não uso as duas, só vou trabalhar aqui na laçada da frente. Então aqui eu entro com um ponto baixíssimo e fechei minha carreira. Agora, pessoal, nós vamos fazer cinco correntinhas. E eu vou contar aqui, olha. Aqui eu trabalhei, né? Ponto baixíssimo e saí com as cinco correntinhas. Eu vou contar aqui, olha. Um, dois, três, quatro, cinco pontos baixos. Nesse ponto, na carreira anterior, bem embaixo do quinto aqui, olha. Um, dois, três, quatro, cinco. Então, o ponto que tiver embaixo dele, eu vou pegar as duas laçadinhas aqui, vou fazer um ponto baixo, faço uma correntinha, viro meu trabalho aqui pelo avesso e vou voltar aqui fazendo sete pontos baixos dentro. Dessas cinco correntinhas, um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete, fiz os sete pontos, volto meu trabalho para o direito, e bem aqui, amores, eu trabalhei nessa alcinha, né? Aí eu vou entrar na alcinha da frente do próximo ponto. Vou fazer aqui um ponto baixo só na alcinha da frente, o segundo ponto baixo só na alcinha da frente e o terceiro ponto baixo só na alcinha da frente. feito isso, amores, a essa carreira lembrando vocês, porque olha, nós vamos precisar dessas alcinhas que tá ficando aqui atrás, tá? Nós vamos trabalhar nela depois. Então essa carreira aqui inteirinha é só trabalhado na alcinha da frente, não vai esquecer, somente aqui, tá? Bom, eu fiz o meu trabalhinho aqui. Fiz três pontos baixos pegando só na alcinha da frente. Agora eu faço cinco correntinhas novamente. Vou vir aqui, olha, nessa mesma carreira, na carreira anterior que nós estamos trabalhando aqui, eu vou contar um, dois e três pontos baixos. No terceiro, eu vou pegar as duas alcinhas, vou fazer um ponto baixo, vou virar e uma correntinha, ponto baixo e uma correntinha. Viro o meu trabalho e volto aqui trabalhando meus sete pontos baixos. Sete baixos. Volto o meu trabalho pelo direito. Olha, aqui você não pode perder um pontinho, tá? Se você perder um ponto, porque aqui vai ficar aquela trança agora, ela vai ficar assim, toda viradinha e deitadinha. Se você perder um ponto aqui atrás, ela vai começar a ficar toda solta, não vai dar certo o seu trabalho. Então, fez os sete pontos baixos, abre aqui o seu trabalho para não pular nenhum ponto. E trabalha aqui, olha, só na alcinha da frente: um ponto baixo, dois pontos baixos, três pontos baixos, tá? Agora novamente, uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Cinco correntinhas eu vou contar aqui, ó. Sempre vou trabalhar aqui embaixo. Prendendo as correntinhas na carreira anterior, não é nessa de cima, tá? Então, eu conto aqui, ó. Eu trabalhei nesse ponto, eu conto um, dois. No terceiro, eu pego as duas alcinhas aqui, olha. Puxo meu fio. E faço um ponto baixo e uma correntinha. Então, fica assim. Aí, eu viro. E volto trabalhando meus sete pontos baixos dentro dessas correntinhas, sete baixos. Volto pelo direito. Vou pegar o, já, o próximo ponto aqui sem perder nenhum, trabalhando só na alcinha da frente. Um ponto baixo, dois e três. Faço cinco correntinhas: uma, duas, três, quatro, cinco. Novamente vou pular dois aqui, olha, seguindo a carreira anterior. Um dois pontinhos no terceiro eu vou pegar as duas laçadinhas que é para ficar bem firme esse trabalho um ponto baixo, viro a minha peça uma correntinha, amores, uma corrente, viro a minha peça e volto a fazer meus sete pontos baixos aqui dois. Três, quatro, cinco, seis e sete pontos baixos. Volto para o direito, abro aqui o meu trabalho, não pulo nenhum pontinho, só na laçada da frente. Três pontos baixos: um no primeiro da base, um no segundo. E um no terceiro. Então, três pontinhos. Olha, tá ficando todo viradinho o nosso trabalho. Faço novamente cinco correntinhas. Vou aqui, ó, na carreira de baixo. Aqui nós temos dois pontinhos juntos. Olha, então, eu vou pular um, dois, e vou no terceiro ponto. Então, aqui sempre no terceiro ponto, nós vamos fazer o pontinho baixo, uma correntinha vira o seu trabalho e pontos baixos 1 2 3 4 5 6 e 7 completei os 7 volto carreira pelo direito novamente Vou buscar meu próximo pontinho ali, ó, só a laçadinha da frente. Faço um, dois e três pontos baixos. E aqui vai ser essa repetição, pessoal. A volta todinha do nosso trabalho vai ser essa repetição. Vou fazer mais um motivo com vocês. Fiz os três pontinhos baixos trabalhando só na argolinha da frente. Não trabalhamos Olha aqui como é que tá ficando, olha, tá? Então, olha, as alcinhas estão todas aqui esperando para a próxima carreira após essa daqui. Nós vamos trabalhar nessa alcinha, tá? Então agora a gente trabalha só a carreira inteirinha, só na alcinha da frente. Então eu fiz aqui um, dois, três pontos baixos. Vou fazer mais um motivo com vocês. Cinco correntinhas. Venho aqui na carreira anterior, pulo um e dois, e vou no terceiro e pego as duas laçadinhas. Puxo meu fio, faço um ponto baixo e uma correntinha. Viro meu trabalho e vou fazer aqui sete pontos baixos. Um, dois, três. Quatro, cinco, seis, e sete pontos baixos. Volto o meu trabalho para o direito: abro aqui e vou aqui, ó. Vou buscar o próximo pontinho, tá? Só a laçadinha da frente, um ponto baixo, dois pontos baixo e três ponto baixo. Inicio novamente uma duas três quatro cinco correntinhas. Pulo dois na base um dois. Olha aqui nós temos dois pontinhos juntos. Eu pego duas laçadinhas. Gente por isso que eu falei olha de manter os pontos soltos. Olha eu já estou apanhando aqui que eu apertei o ponto, tá? Um ponto baixo, uma correntinha, vira o seu trabalho e faz os sete pontos baixos: um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete. Volto para o direito, abaixo aqui e vou pegar lá o próximo pontinho. Olha, vocês veem que fica bem escondidinho. Eu trabalhei lá no de trás, olha. Se eu não tomar cuidado, eu perco o pontinho, tá, gente? Tá? Então tem que seguir assim, olha: um, dois e três pontos baixos. Tá ficando desse jeitinho, olha. Meus amores, então nós vamos prosseguir com esse trabalho, a volta inteirinha do nosso tapete, na parte reta, nessa parte oval, até chegarmos aqui. Quando estiver próximo aqui, eu volto com vocês. Lembrando que aqui na parte de baixo a gente pula um e dois pontinhos só. Dois. E aqui em cima, a gente faz três pontos baixos. Não perca nenhum ponto daqui de cima, ó. E nem pular ponto a mais aqui. Aqui são apenas dois pontinhos. Um, dois. No terceiro, eu já trabalhei a minha alcinha. Depois que eu prendi ela lá, eu volto aqui e faço, não perca nenhum pontinho, um dois e três pontos. Aí você volta, circula vem aqui, pula dois. Então sempre assim, pula dois aqui na carreira de baixo e faz três pontos baixos lá para poder dar certo todinha a nossa curva, tá? Eu vou fazer esse trabalho no meu e já volto com vocês assim que tiver pronto. Ah, gente, é, não desanima não. É um trabalho maravilhoso. Eu já fiz o tapete russo, motivo pinho, já incentivei muita gente, né? Porque chega nessa hora que as pessoas desistem. Ou eu estou repetindo porque aconteceu o caso da pessoa pular ponto aqui. E pulando mais pontos aqui, não tem que pular nenhum, são todos os pontos. Olha, tem um, dois, três. Um, dois, três, e esse um. Um, dois, três, e esse daqui, olha. Um, dois, três, e esse ponto trabalhado. Se você errar um ponto aqui, isso daqui não vai ficar torcidinho desse jeito. Então, já aconteceu aí com pessoas, né, que estavam fazendo o trabalho e pularam mais aqui, não deu certo, tá? Por isso que eu tô repetindo. Mas é assim: é a parte mais demorada do nosso tapete. Após isso daqui, a gente já vai começar a fazer os pinhos. Então, não desiste, vai com calma, vai trabalhando devagar, que você consegue, tá? Boa sorte para vocês. Eu vou contornar toda a volta do meu rapidinho e já volto com vocês. Pessoal, vou finalizar aqui com vocês. Contornei, olha aqui, ó, a volta inteirinha do meu trabalho. Tá lindo, maravilhoso. Olha, muito lindo. E aqui vem trabalhando, trabalhando. Ainda temos aqui, amores. Olha aqui, ó. Não terminou ainda não, falta uma alcinha aqui, tá? Então, olha, eu fiz a penúltima, eu vou entrar aqui. Gente, outra coisa. Eu troquei de agulha, já vou explicar para vocês. Aqui em cima é fácil buscar a laçadinha, né? A parte de baixo é muito apertadinho, como eu disse, a gente tem que trabalhar é, deixar frouxo o trabalho para facilitar, correto? Essa agulha aqui, olha, ela engrossa muito rápido aqui. A quatro também. Essa é a marca Lully. E essa daqui é a quatro, mas é uma de catálogo. E aí vocês veem a diferença entre uma e outra, né? Essa parte aqui por ela engrossar demais e a pontinha dessa daqui ser mais espetadinha é mais difícil para introduzir essa agulha mais grossa que eu estou estava, né? Confeccionei todo o meu trabalho. Aqui, olha, na hora de pegar essas laçadinhas, ela é mais difícil. Aí eu acabei pegando uma agulha quatro, só que ela é um pouquinho mais fina para fazer só essa parte, pessoal. E ela é mais fácil para introduzir aqui, olha, tá? Então é uma dica que eu deixo embora tomei atrasada. Para fazer essa parte aqui facilita mais. Então, eu vou terminar essa parte com essa agulha. Bom, eu fiz três pontos baixos, faço agora as cinco correntinhas. Venho aqui, olha, vou pular um, dois, aliás, aqui é emenda, amores. Aqui não tem nada a ver. Aqui é o ponto, a correntinha. Um, dois, e o terceiro ponto tá aqui, vai sobrar dois ali, olha. Eu vou introduzir minha agulha aqui, puxar o meu ponto, faço um ponto baixo, uma correntinha, já viro o meu trabalho. Essa essa última aqui fica meio apertadinha, porque tá grosso o trabalho já, né? Mas a gente consegue fazer, sobe os sete pontos baixos. Eu fiz um, dois, três, quatro, cinco, seis. Falta um pontinho baixo aqui. E a gente já termina essa parte, tá? Olha. Fechou aqui, ó. Agora eu volto aqui atrás. Olha, nós temos dois pontos ainda. Então eu pego a primeira laçadinha, um ponto baixo. Pego a segunda, um ponto baixo. E aqui é a emenda do nosso trabalho. Esse primeiro ponto baixo que eu fiz aqui, gente. Olha, aqui vai ser a emenda do nosso trabalho, tá? No primeiro ponto baixo aqui da beiradinha. Então, aqui eu entro com um ponto baixíssimo. Agora, eu faço uma correntinha. Aqui atrás, amores, nós vamos pegar, não vai confundir, tá, pessoal? Esse ponto corresponde a esse apertadinho que fica aqui atrás, olha, os outros pontos nós deixamos a laçadinha, ficou bem visível, tá vendo? Só que o ponto correspondente a essa, esse que tá na agulha, é esse bem miudinho que ficou aqui, meio que escondidinho aqui atrás, olha. Esse pontinho aqui, ó, eu entro ali com ponto baixíssimo, eu faço uma correntinha. E na mesma argolinha eu vou fazer um ponto baixo. Agora nós vamos pegando essa laçadinha aqui que nós deixamos aqui atrás e vamos contornar toda a volta do nosso trabalho. Fazendo, eu vou voltar com a outra agulha agora para não dar diferença no meu trabalho. Eu já comecei com essa, eu vou terminar com essa. É, um ponto baixo, amores, para cada ponto de base, tá? Agora vai ficar tudo mais fácil. Nós vamos é, começar daqui a pouco os pinhos, né? Então vai facilitar bastante o nosso trabalho. O mais demorado é essa parte daqui do meio, tá? Então, olha, é só contornar aqui agora, trabalhando naquela laçadinha que nós deixamos aqui atrás, um ponto baixo para cada laçadinha dessa daqui. Olha, a volta inteirinha do nosso trabalho. Quando tiver chegando, amores, aqui, eu volto com vocês. Amores, aqui, olha, finalizando então a carreira de pontos baixos, eu cheguei no meu último ponto, trabalhei até a última laçadinha aqui e vou emendar aqui, amores, nesse primeiro ponto baixo, só na laçadinha da frente eu faço um ponto baixíssimo, tá? Agora subo uma correntinha e faço nessa mesma laçada, nessa argolinha um ponto baixo. Nós vamos repetir o trabalho. Agora, olha, pontos baixos somente na alcinha da frente, tá? Deixando a alcinha de trás livre. Para gente poder trabalhar na próxima carreira, então é só seguir em frente aqui: um ponto baixo para cada ponto de base, trabalhando somente na alcinha aqui da frente. Olha, solta o seu ponto. Ele vai ficar assim, ó. Tá? Vai ficar essa carreirinha para a gente poder trabalhar depois aqui nessas alcinhas aqui, tá? Então, continua essa daqui vai ficar em alto relevo, por isso que a gente trabalha só na alcinha da frente, né? Ela vai ficar erguidinha aqui. Ó, é mais um é, tipo assim, a surpresa, né? Dos tapetes russos, eu lembro que eu fiz o redondo, é o mesmo esqueminha aqui. Olha, para poder ficar aqui, como um trabalho diferente, né? Em alto relevo. Então vamos contornando o nosso tapete, pegando só na alcinha aqui da frente. Novamente um ponto baixo para cada ponto de base. Então quando estiver chegando ali no início da carreira novamente, eu volto com vocês para dar seguimento aí nos nossos pinhos. amores aqui finalizando com vocês, né? Essa carreira de pontos baixos que nós trabalhamos somente eu tô fazendo o último ponto aqui, ó, trabalhando só na alcinha da frente, tá? Agora nós temos aqui a correntinha e o ponto baixo. Para não parecer muita emenda, eu vou até pegar a agulha mais fina. Eu vou introduzir aqui nesse ponto baixo de início da carreira de trás para frente, vou buscar minha alcinha e vou levar esse fio lá para trás, tá? Olha. Já fiquei lá atrás, aí eu faço um ponto baixíssimo. Venho aqui, amores, olha que a primeira laçada aqui, olha. Entro em ponto baixíssimo ali naquela laçada, faço uma correntinha e um ponto baixo nessa laçada de trás, tá? Agora, amores, nós vamos novamente. É prosseguir trabalhando nessa alcinha de trás que ficou esperando aqui atrás, um ponto baixo para cada ponto de base. Como eu disse para vocês, é, essa carreirinha de ponto baixo ela vai ficar levantadinha aqui. Ó, é um trabalho, né, a mais no nosso tapete. Aí, um. Enfim, é um segredinho a mais, né? O tapete russo, motivo pinho redondo, ele também tem essa carreira, uma saliência a mais ali é um detalhe diferente que fica muito bonito, né? Então, vamos contornar a volta inteira em um ponto baixo para cada ponto de base, trabalhando em todas as laçadinhas aqui de trás. Agora, olha é bem rápido aqui agora a partir de agora. Vai, nosso tapete vai sair com mais rapidez, tá? Pessoal, retornando aqui com vocês, finalizando essa carreira de pontinhos baixos, né? Não pode pular nenhum aqui, olha, ainda tenho, tá vendo? Nós fizemos uma emenda aqui, mas eu tenho ainda uma laçadinha aqui, olha. Não, não pode pular nenhum, tá? Agora, aqui é a nossa correntinha e o nosso ponto baixo. Então, eu vou entrar nas duas argolas do ponto baixo... E vou fechar minha carreira de ponto baixíssimo, tá? Aliás, de não em ponto baixíssimo. Agora, o nosso trabalho vai crescer rapidamente. Ele vai evoluir. Eu vou subir aqui três correntinhas que faz a vez de um ponto alto e duas de separação. Vou pular um ponto na base, vou no próximo, um ponto alto, duas correntinhas. Pulo um ponto na base no próximo, um ponto alto, duas correntes, pulo um ponto na base no próximo, um ponto alto, duas correntes, pulo na base no próximo, um alto, amores. Dessa forma que nós vamos trabalhar a parte da curva do nosso trabalho, tá? Da nossa peça, aqui na parte da curva. Nós vamos fazer pontos altos na volta inteirinha desse jeito, só que na curva, eu vou pular um ponto apenas um ponto baixo, tá? Então, vamos fazer o seguinte: e na reta, nós vamos pular dois pontos baixos para que o nosso trabalho não embabade. Então, tá ficando desse jeito. Eu vou precisar, amores, de ter aqui vinte e dois espaços espaços não é ponto não vinte e dois espaçozinhos é pulando um pontinho só na base tá então aqui eu já tenho um espaço dois três quatro cinco seis sete oito e continuo até eu ter vinte e dois espaços quando eu tiver vinte e dois espaçozinhos eu volto com vocês tá não é pontos, amores, são espaços, tá? 22 espaçozinhos. Pulando um ponto só na base. Aqui, amores, então eu concluí a parte da curva, né? Onde eu falei para vocês que nós teríamos que ter 22 espaços, Então eu tenho 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21, 22 espaços. Aqui a gente pulou só um ponto, tá? Porque se eu pular dois aqui, o nosso trabalho ele vai repuxar. Agora nós chegamos aqui na parte reta do nosso trabalho. Então, a partir de agora, eu vou continuar um ponto alto. Duas correntinhas só que nós vamos pular nessa parte reta. É... dois pontos na base então nós vamos ter 20 espaçozinhos agora pulando dois pontos na base tá então você vai contando 20 espaçozinhos olha eu tenho um pulei dois pontos dois pulei dois pontos três Pulando dois pontos quatro vou chegar nos 20 e já volto com vocês então 20 espaçozinhos pulando dois pontinhos na base amores completei vinte espaçozinhos olha dois quatro seis oito dez doze quatorze dezesseis dezoito vinte espaçozinhos na lateral pulando dois pontos na base. Agora nós vamos iniciar novamente 22 espaços pulando um ponto, tá? Então vai fazendo e vai contando, olha, duas correntes, pula um, um ponto alto. Então eu já tenho o primeiro espaço. Duas correntes, pula um, ponto alto. Já tenho o segundo. Novamente duas correntes, pula um, tenho o terceiro. E vamos trabalhar até ter vinte e dois espaçozinhos pulando um pontinho só na base tá aqui eu já estou com quatro eu vou completar os vinte e dois já volto completei então mais esse lado aqui da nossa curva vinte e dois espaços pulando apenas um pontinho na base e agora nós vamos para a última reta até encontrar aqui olha com esse né nós vamos pular aqui. A partir de agora, continuando com duas correntinhas e o um ponto alto da mesma forma, vamos começar a pular novamente dois pontos altos. Esse restante da carreira, tudo nós vamos ficar com 20 espaços, é, pulando dois na base, tá? Então, eu já tenho o primeiro, olha, eu pulo dois, tenho o segundo espaço pulando dois. O terceiro espaço pulando dois. E assim eu vou trabalhando. Eu só vou contar aqui para conferir ver se eu não errei em nada. Tá, temos que ter mais 20 espaços aqui. Dá para ver, é bem visível que aqui a gente pulou um, ó, tá bem próximo um ponto do outro. E a partir daqui, então, eu já tenho um, dois, três, quatro. E vou até chegar no final da carreira e já volto com vocês. 20 espaçozinhos pulando dois pontos na base. Amores, chegou aqui bem no finalzinho aqui, olha. Faltou alguns pontinhos aqui, tá? Nós precisamos ter 20 espaços aqui pulando dois pontos. Então eu comecei aqui 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17. Eu preciso ter 20. Então, após os 17, nós vamos pular aqui, olha. É um ponto só, vou fazer o espaçozinho de número 18, duas correntinhas e aqui também pulo um pontinho só, formo o, o espaço de número 19 e duas correntinhas e vou emendar aqui. Olha, primeira, segunda na terceira, correntinha com um ponto baixíssimo. E temos agora então. Os últimos três pontos a gente pulou um pontinho só, não tem problema, não vai dar diferença na sua peça, tá? Talvez aqui, amores, de repente, por isso que eu falei que a gente não pode, nessas emendinhas aqui dos pontos baixos, às vezes você deixa uma laçadinha para trás, não dá mais certo o seu trabalho. Ainda bem que aqui não deu a quantia certa, mas foi nesses espaços aqui que são. É, trabalhos fáceis que dá para gente é, fazer alguma coisa para contornar nossa peça sem que ela fique com defeito, né? Se é aqui, por exemplo, o meu trabalho não estaria todo enroladinho desse jeito aqui, olha. Ele não estaria dessa forma. Por isso que não pode perder um pontinho do do trabalho russo. Tem que seguir realmente o passo a passo, tá? Mas conseguimos aqui, então, formamos aqui os 20 espaçozinhos da lateral. O importante é ter a quantia correta de espaçozinhos aqui para a gente distribuir os nossos pinhos agora, tá? Bom, pessoal, dando seguimento aqui ao nosso trabalho, nós emendamos aqui na terceira correntinha com ponto baixíssimo e ficou duas correntinhas de separação, como todos os outros espaços. Aqui nesse mesmo ponto, eu faço uma correntinha e um ponto baixo em cima desse ponto de base, tá? Então, fiquei aqui com o meu primeiro ponto baixo. Agora, nós vamos trabalhar a volta inteirinha. Tipo assim, olha, dois pontos baixos. Nós temos duas correntes. Então, é dois pontos baixo dentro do espaço e um ponto baixo na base. Dois no espaço. E um ponto na base, dois no espaço e um na base. E dessa forma, nós vamos contornar a volta inteirinha na lateral, na parte da curva. Porque nós fizemos duas correntinhas em tudo, tá? Então, a gente vai seguir respeitando a quantia de pontos para que tudo dê certo para distribuição dos pontos. É, para os pinhos, né? Que a partir daqui vai começar os pinhos. Então, essa é uma preparação para começar os pinhos. dois. Comecei aqui com ponto baixo, já em cima desse ponto alto, tá? Então, um ponto na base, dois baixos no espaço, um na base, dois no espaço, e assim nós vamos percorrer a volta toda até chegarmos aqui novamente. Bom, meus amores, finalizando aqui a carreira com vocês trabalhei dois pontos baixos no espaço, um na base, dois no espaço na base, a volta inteirinha do nosso trabalho. Agora aqui eu vou entrar, não na correntinha, no ponto baixo, entro com um ponto baixíssimo, tá? Eu vou entrar agora, amores, nessa alcinha de trás aqui, olha, no mesmo ponto, só que pegando só na alcinha de trás e vou fazer um ponto baixo. Vou trabalhar a volta inteirinha novamente em ponto baixo, pegando somente é um ponto para cada ponto de base, pegando somente na alcinha de trás agora, tá? É uma carreira bem rápida essa daqui, bem tranquila. Então vamos dar continuidade dessa forma: um ponto baixo sem aumento nem diminuições, um ponto baixo para cada ponto de base, trabalhando somente na alcinha de trás. Já volto com vocês, amores. Aqui agora finalizei então a segunda carreira: ficou essa carreirinha aqui com essa saliência, né? Eu vou emendar aqui agora não na corrente. Eu fiz o último ponto, essa laçada aqui, é porque eu estou trabalhando com a agulha grossa e é da emenda do ponto baixíssimo. Então eu venho aqui, olha, a corrente, na verdade, é aqui embaixo. Nós não fizemos corrente, né, no último ponto. Na última carreira não fizemos. Meu ponto baixo começou aqui. Então aqui eu emendo com um ponto baixíssimo. Fechamos essa carreira. Agora eu vou fazer o seguinte: eu faço uma correntinha e um ponto baixo. Vou fazer aqui três correntes: uma, duas, três correntes. Vou pular um, dois, três e vou fazer um ponto baixo, pegando nas duas argolas, tá? Agora eu faço Quatro correntes, uma, duas, três, quatro, eu vou pular um, dois, três, e no quarto eu faço um ponto alto, agora, gente, nós estamos na curva, então, agora eu vou fazer o seguinte: uma, duas, três, quatro correntes, e vou pular dois pontos aqui, vou fazer um ponto baixo. Uma, duas, três correntes pulo dois no próximo um ponto baixo uma duas três correntes pulo dois no próximo um baixo uma duas três quatro correntes pulo dois no próximo um alto uma, duas, três, quatro correntes, pulo dois na base, no próximo, um baixo. Uma, duas, três correntes, pulo dois, um baixo. Três correntes, pulo dois, um baixo. Quatro correntes, pulo dois, no próximo eu faço um alto. Quatro correntes, pulo dois no próximo um baixo. Três correntes, pulo dois no próximo um baixo. Três correntes, pulo dois no próximo um baixo. Aqui nós estamos pulando dois, por quê? Porque é a curva do nosso trabalho, tá? Então olha vai ficar desse jeitinho aqui entre os pontos altos, tanto do lado direito como do lado esquerdo são quatro correntinhas, tá e aqui nesse motivo são três correntinhas, então nós ficamos assim com duas é, dois espaços grandes né e dois pequenos, dois grandes e dois pequenos, sendo que os dois grandes tem um ponto alto no meio dele sempre pulando dois aqui nessa parte da curva, tá? E os espaços pequenos tem três correntinhas, então a diferença é aqui quatro correntes e aqui três correntes, tá? Então não tem como se perder porque é dois pequenos, dois grandes, dois pequenos, dois grandes. O pequeno é três correntes e o grande é quatro correntes. Eu vou trabalhar mais um pouco aqui para sair da curva. Aí eu falo para vocês quantos motivos nós tivemos aqui, tá? Grandes, né? Na curva. Amores, aqui, olha, é assim, olha. Aqui são os motivos que nós vamos formar o nosso pinho, né? Então, esse primeiro aqui a gente não conta, porque nós iniciamos aqui, nessa primeira argolinha, tá? Pulei três e pulei três. Da metade do motivo para frente, eu pulei dois pontos. Então esse daqui não conta, esse primeiro. É, cada pinho vai precisar de um motivo assim, olha. Dois espaçozinhos pequenos dos lados e dois grandes no meio. Então cada um desse daqui é um motivo diferente, tá? Então nós vamos fazer quatro desses daqui, olha. Esquece essa parte aqui que eu estou tampando com a mão. Esquece essa daqui direita. Nós temos que ter aqui, olha. Aqui é um motivo. Eu tenho um, olha, dois, três. E quatro motivos. Esses quatro eu trabalhei tudo pulando dois pontinhos apenas, tá? Como eu falei para vocês, esse primeiro aqui não conta. Porque a partir de agora nós vamos pular três pontos que vamos entrar na reta do nosso trabalho. Então eu tive aqui um, esse esquece. Conta nesse motivo grande aqui, amores. Um, dois, três quatro motivos pulando somente dois pontinhos na base. A partir daqui para cá nós vamos pular três porque nós já chegamos aqui na parte reta, tá? Então cada motivo desse daqui vai sair um pinho. Olha, um espaço de três correntinhas, um de quatro, um de quatro e um de três. Então são dois espaços de três e dois de quatro para formar o um motivo, tá? E tem que dar a quantia certinha quando chegar aqui ao encontro. Então a partir de agora eu já fiz os meus quatro motivos. Agora eu já vou fazer. Eu vou continuar aqui, olha. Três correntinhas. Só que agora eu pulo um, dois, três pontos. Vou no próximo ponto baixo. Um Dois três quatro correntes, pulo um, dois, três. No próximo, um alto, um, dois, três, quatro correntes. Pulo três, no quarto, um baixo. Então, sempre vai ser assim: dois motivos pequenos, dois grandes, dois pequenos, dois grandes. Então, fica fácil para entender. Agora, eu vou fazer dois motivos pequenos e três correntinhas. Pulo três na lateral, um baixo. Novamente, mais um de três, pulo três, um baixo. Agora, eu vou fazer o grande, olha, já fiz dois pequenos, vou fazer o grande. Então, são quatro correntinhas e pulo três na base. Um, dois, três, vou pro quarto, um ponto alto. Tem que fechar esse motivo. Então, eu vou fazer quatro correntinhas novamente. Vou pular um, dois, três, venho aqui, um baixo. Um, dois, três, pula três, no próximo, um baixo. Uma, duas, três, pula três, um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, quatro correntes, pulo três, um alto. Uma, duas, três, quatro correntes, pulo três, no quarto, um baixo. Uma, duas, três, pulo três, no próximo, um baixo. Uma, duas, três, pulo três, um baixo. Uma, duas, três, quatro, pulo três, um alto. Uma, duas, três, quatro, pulo três, um baixo, três correntes, pulo três, um baixo, três correntes, pulo três, um baixo, quatro correntes, pulo três, um alto. Eu vou contar agora. Então, nós vamos ficando assim, olha. Os motivos, olha aqui, ó. Tá? Então, é dois pequenos e dois grandes. Dois pequenos e dois grandes, tá? E um pequeno aqui, ó. Dois pequenos, um de cada lado e dois grandes. Cada um desses daqui vai sair um pinho, tá? Dessa forma. Eu vou contar aqui. Vou ver se já chegou na hora de fazermos aí. Aí eu falo para vocês quantos motivos eu tenho aqui na lateral pulando três, amores. Como eu disse para vocês aqui na curva, não contando com esse primeirinho aqui que nós fizemos metade pulando três e metade pulando dois pontos, né? Esquecendo esse, eu fiquei com um, dois, três, quatro motivos pulando dois pontos, tá? Aí, eu já comecei a pular três. Olha, então, eu tenho um motivo, dois, três, quatro, e vou completar esse daqui. Nós vamos ter cinco motivos aqui pulando três. Então, aqui eu faço quatro correntinhas para completar esse motivo, pulo três, três correntinhas, e pulo dois agora, amores. A partir dela, então agora nós ficamos aqui na lateral com um, dois, três, quatro, cinco motivos pulando três pontinhos, tá? Lembrando que o motivo é isso daqui, ó: duas argolinhas menores de três correntinhas e duas maiores. Então, cada motivo é isso daqui, tá? Agora nós vamos fazer nossos quatro motivos pulando só dois pontinhos. Igualmente nós fizemos aqui, ó. O tanto de correntinha é o mesmo. Aqui é quatro, aqui é três, aqui é quatro, aqui é três. Então vamos fazer quatro motivos desse daqui, pulando dois pontos apenas, tá? Então olha, eu já iniciei aqui porque aqui, não, aqui eu terminei esse motivo, olha. Esse espaço pequenininho faz parte desse daqui, então, aqui é um motivo, ó, tá? Eu vou iniciar agora o quarto motivo. Então, aqui eu pulo dois, gente. Três correntinhas e um baixo. Quatro correntes, pulo dois, um alto. Quatro correntes. Pulo dois um baixo, quatro é três correntes, pulo dois, um baixo. Então já tenho o meu primeiro motivo pronto aqui pulando duas alcinhas só. Olha daqui para frente, tá? Daqui desse pontinho baixo para frente. Primeiro motivo pulando dois pontos só. Vou fazer o próximo. Então três correntes, pulo dois, um baixo, quatro correntes Pulo dois, um alto. Quatro correntes. Pulo dois, um baixo. Três correntes. Pulo dois, um baixo. Já temos dois motivos prontos aqui, olha. Um. E dois. Três correntes. Pulo dois, um baixo, quatro correntes, pulo dois, um alto, quatro correntes, pulo dois, um baixo, três correntes, pulo dois, um baixo, já temos três motivos aqui, três correntes, Pulo dois, um baixo, quatro correntes, pulo dois, um alto, quatro correntes, pulo dois, um baixo, três correntes, pulo dois, um baixo, finalizei os quatro motivos desse lado aqui pulando somente dois pontinhos que é esse motivo um dois três e quatro a partir de agora daqui até aqui nós vamos pular três pontos eu vou fazer o meu próximo daqui já volto com vocês amores chegando próximo aqui olha eu estou pulando três né que eu tô na lateral e vai dar certinho tá Olha aqui, ó. Um, dois, três, no quarto, um ponto baixo. E aqui, olha, esse motivo pequeno que nós fizemos no início faz parte daqui, ó, tá? Que eu falei para vocês. Cada pinho vai sair daqui, ó. Dois motivos pequenos e dois grandes. Então, aqui falta uma garrinha, uma argolinha pequena. Deu certinha a quantia de pontos aqui. Então, olha, uma, duas, três correntinhas. Eu entro nesse ponto baixo aqui em ponto baixíssimo e fecho a nossa carreira. E ele ficou desse jeito assim, olha, tá? As argolinhas pequenas, duas argolinhas pequenas, duas grandes, duas pequenas, duas grandes e circulou a volta inteirinha desse jeito, tá? Duas pequenas e duas grandes, duas pequenas e duas grandes. Bom, meus amores, dando segmento aqui ao nosso trabalho para começar os pinhos, é a última carreira e a gente já vai iniciar os pinhos. Eu vou esticar um pouquinho aqui esse fio, porque eu vou entrar nesse espaçozinho pequeno da frente e já vou entrar direto com um ponto baixo, dois e três pontos baixos dentro desse espaço. Eu pulo o ponto da base e vou entrar no espaço grande de quatro correntinhas. Aqui eu vou sobrepor quatro. Pontos baixos vou para o próximo espaço de quatro correntes. Vou sobrepor quatro pontos baixos. Vou para o espaço de três. Então a gente não trabalha na base, tá somente dentro dos espaçozinhos. Então nos espaços de três, eu vou colocar três pontos baixos. Só trabalhando dentro do espaço. Vou no próximo, coloco três pontos baixos. Agora a alça grande. Na alça grande a gente tem quatro correntinhas, então eu vou sobrepor quatro pontos altos. Então aqui essa carreira ela é bem simples, tá? É quatro baixo, é quatro ba... quatro e quatro, três e três, quatro, quatro, três e três, tá? Não tem como se perder aqui, ó. Alcinha pequenininha de três correntinhas, três pontos baixos. A próxima de três, três pontos baixos. A próxima já é grande, quatro. Nós vamos sobrepor quatro pontos baixos. A próxima aqui é quatro também. Eu vou sobrepor quatro pontos baixos. Então é bem simples aqui, tá? Onde tem quatro correntinhas, sobreponha quatro pontos baixos. Onde tem três, coloque três pontos. Então é três, quatro, quatro, três, três, quatro, quatro, três, três, quatro, quatro e assim vamos circular a peça toda para a gente começar a próxima carreira a fazer os nossos pinhos. Pessoal. Eu finalizei então a carreirinha de pontos baixos, né, fazendo na argola grande de quatro correntinhas, quatro pontos baixos. E nas argolinhas pequenas, três correntinhas, três pontos baixos. Fiz aqui meus últimos três pontos baixos, eu vou emendar aqui nesse primeiro ponto. Eu não vou lá direto pro ponto baixo, porque eu vou começar a trabalhar aqui, tá? Então eu vou emendar nesse pontinho baixo aqui que tá Dentro desses pontos baixos aqui, olha, aqui eu vou fechar minha carreira com um ponto baixíssimo. Agora, eu vou fazer o seguinte: eu vou dar uma pequena esticadinha, pequena esticada no meu fio. Eu vou laçar o meu fio e venho aqui, ó. Pego por trás nesse ponto baixo, vou fazer um ponto alto em relevo, tá? É um ponto ponto alto unificado em relevo. Tiro os três de uma vez, olha bem fácil tá vai ficar igual o ponto unificado duplo ponto baixo unificado duplo que eu fiz no outro tapete pinhas mas esse daqui é mais fácil para trabalhar você laça vem aqui olha entra aqui por baixo puxa o fio e aí olha tira os três de uma vez só tá Agora eu faço uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas. Seis correntinhas. Eu venho aqui, ó. Tenho quatro pontos baixos. Eu pulo um, dois, vou no terceiro e faço um ponto baixo. Cinco correntinhas. Vou aqui no próximo bloquinho, onde tenho quatro pontos baixos. Pulo o primeiro, vou no segundo. Faço um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas. Vou virando aqui que agora pesou, pessoal. Aqui, olha, nós temos grupinhos assim, ó. Temos ponto alto aqui e três pontos baixos aqui na sequência, olha. Um, dois e três. Eu sempre vou trabalhar nesse ponto aqui do meio, ponto baixo. Eu laço meu fio, entro aqui em relevo no ponto baixo. E vou subir. Só que eu vou tirar tudo de uma vez, tá? Tudo de uma vez. Os três fios eu tiro de uma vez. Aí eu faço seis correntes novamente. Venho aqui, ó. Pulo um, dois pontos baixos. No terceiro, um ponto baixo. Cinco correntinhas. Vou no próximo motivo da frente. Tenho quatro baixos. Eu pulo o primeiro do lado esquerdo do ponto alto, tá? Pulo o primeiro, vou no segundo, um ponto baixo. Faço seis, seis correntes agora, amores. É, seis correntes agora. Duas, quatro, seis. Venho aqui, ó, nesse ponto baixo do meio. Nós temos três. Eu trabalho no do meio, eu laço meu fio, venho aqui, olha, pego em relevo o ponto baixo, puxo e tiro as três argolas de uma vez, tá? Faço as seis correntes, vou aqui, ó, um, dois no terceiro ponto baixo, cinco correntes. Vou do outro lado aqui agora, pulo um ponto baixo, nós temos quatro. Eu pulo um, vou no segundo, um ponto baixo. Seis correntes. Vou lá no pontinho baixo do meio, olha, nunca desses dois, no do meio. Eu laço, venho aqui, olha, puxo e tiro as três argolas de uma vez. Já faço seis correntes. Vou nesse motivo alto aqui do ponto alto. No primeiro, eu vou pular um, dois pontos baixos. No terceiro, eu faço um ponto baixo. Cinco correntes. No próximo bloquinho de quatro pontos baixos, eu pulo o primeiro depois do ponto alto. Vou no segundo e faço um ponto baixo. Seis correntes. Vou lá no bloquinho do meio do ponto baixo, olha, bem no meio aqui, ó. Nós temos três. Eu laço, venho nesse do meio, pegar o ponto em relevo pela frente e tiro as três argolas de uma vez só. Faço seis correntes. Vou aqui para esse motivo do ponto alto. Nós temos quatro pontos baixos. Eu pulo um, dois, vou no terceiro e faço. Um ponto baixo, então amores, essa daqui vai ser a sequência de repetições do nosso trabalho, tá? Bem em cima do ponto alto aqui, olha, nós vamos ter cinco correntinhas: um ponto baixo à direita, um à esquerda. Pulei, deixei um sem trabalhar aqui, e aqui eu pulei um, tá? Então tem dois pontos aqui com cinco correntinhas, né? Pulando dois aqui com cinco correntinhas. Essas daqui, quando você vai para o ponto em relevo. E quando você vai para fazer ele, quando você sai dele, seis correntinhas aqui, tá? Então, nós vamos seguir essa sequência de repetições até o final da carreira. Eu vou fazer o meu e já volto com vocês. Bom, dando continuidade aqui, eu fiz as minhas correntes, a preparação para os pinhos, né? Que vão se formar a partir de agora. Cheguei aqui com a laçadinha de cinco correntinhas, fiz o ponto baixo. Agora eu tenho que fazer seis correntinhas para emendar aqui no primeiro ponto onde nós iniciamos. Então eu faço as seis correntes, venho aqui, amores, bem na cabeça do ponto aqui, olha, e entro com um ponto baixíssimo, tá? Ele ficou bem grosseirinho aqui, que a nossa é o nosso ponto de encontro aqui das carreiras, né? Olha, entrei com ponto baixíssimo. Aqui eu vou sempre fazer o mesmo ponto, tá? Então, eu faço o que? Uma correntinha, eu laço, venho aqui por trás desse ponto. Ele, esse daqui sempre vai ficar mais largo, tá? Faço um ponto alto normal, só que eu tiro as três laçadinhas de uma vez só, tá? agora eu faço uma duas três quatro cinco correntinhas amores cinco correntes vou fazer o seguinte olha vou laçar a agulha duas vezes venho aqui nesse ponto alto aqui embaixo eu vou fazer um ponto alto duplo pode deixar bem comprido o seu ponto tá ponto alto duplo vou laçar e vou entrar dentro dessas cinco correntinhas aqui. Eu vou fazer sete pontos altos. É a preparação para o nosso pinho: tá três, quatro, cinco, seis, e sete pontos altos, amores. Feito sete pontos altos, eu vou fazer outro ponto alto duplo no mesmo ponto aqui, olha. Então, eu laço duas vezes, volto aqui nesse ponto alto, puxo meu fio. Pode deixar seu ponto longo para não repuxar o seu trabalho, tá? E nós vamos ficar assim, ó, dessa forma, tá? Então, antes dos sete pontos altos, um ponto alto duplo nesse ponto aqui, nesse ponto alto aqui de baixo, dentro das cinco correntinhas, sete pontos altos e novamente um ponto alto duplo aqui para cruzar os dois ao é início do nosso pinho. Agora eu faço aqui cinco correntinhas. Vou laçar e vou vir aqui nesse ponto que eu fiz em relevo. O ponto meio alto, meio alto. Olha lá, é um ponto meio alto. Tá, fiz ele. Vou fazer novamente cinco correntinhas e venho aqui. Olha, vou laçar uma, duas vezes. Vou entrar aqui, ó, nesse ponto alto aqui embaixo. Vou fazer o meu ponto alto duplo. Estica seu ponto, deixa ele bem solto, tá, para não repuxar. Olha aqui, não deixa repuxar, não, tá? Aí, eu laço e entro aqui, olha. Nessas cinco correntinhas aqui. Faço aqui sete pontos altos. Eu não tô gostando aqui, amor. Estou achando que tá repuxando um pouco aqui, viu? Poderia talvez ser melhor fazer um ponto triplo. Vamos com o duplo mesmo: 2, 4, 5, 6 e 7. Gente, não liga, não, porque eu improviso mesmo, tá? Faço crochê há muitos anos e de repente, se eu perceber que meu trabalho vai repuxar. Eu mudo, aumento correntinhas, aumento ponto. Em vez de duplo, faço triplo, tá? Para quem tem o um ponto muito apertado, ou você solta bem seu ponto, ou você faz um ponto triplo aqui também. Só não pode ficar repuxado esses pontos altos aqui, tá? Por isso que eu falei solta. Olha, eu já fiz os sete pontos aqui, eu laço duas vezes e vou voltar nesse ponto alto aqui. Olha, vou buscar ele, eu estico, tá? Para ficar longo, meu ponto. Olha, para não ter perigo de repuxar o meu trabalho, tá? É cinco correntinhas. Novamente, vou laçar o meu fio. Vou vir nesse ponto aqui, ó. Vou fazer ele um ponto um ponto meio alto em relevo. Olha, ponto meio alto em relevo. Cinco correntinhas. Novamente vou laçar duas vezes. Venho nesse ponto alto aqui de baixo. Vou fazer um ponto alto duplo. Vou esticar meu fio para alongar o ponto para não repuxar. Laço e entro nessas cinco correntinhas aqui atrás. Faço sete altos. Completei meus sete pontos altos. Eu vou laçar duas vezes e vou vir novamente nesse ponto alto aqui embaixo. Puxo meu fio, estico, deixo ele longo, tiro dois, tiro dois e tiro dois. Tá, vai ficando assim nosso ponto alto duplo. Então, aqui pessoal, um ponto meio alto em relevo, cinco correntes, um ponto alto duplo pegando no ponto alto aqui. Sete pontos altos, normal e um ponto alto duplo no mesmo ponto aqui embaixo para cruzar. Agora cinco correntes. Laço meu fio e venho aqui. Faço esse ponto alto aqui, um ponto meio alto. Por quê? Porque eu tiro em relevo, mas eu tiro as três laçadas de uma vez só, tá? Cinco correntes novamente. Laço meu fio duas vezes já venho pro ponto alto. Estico bem o ponto para ele não repuxar. Faço um ponto alto duplo. Laço, entro aqui nas cinco correntinhas e faço sete pontos altos. Fiz os sete altos, vou fazer meu ponto alto, duplo aqui para cruzar. Eu laço duas vezes, volto no ponto alto, puxo meu fio, estico ele para alongar mesmo ponto e tiro em três vezes. Então, amores, vai é ficando assim, olha. Eu tô com fundo claro, mas dá para ver bem aí, tá? Olha, aqui no meio entre um motivo e outro aqui é cinco correntinhas e cinco correntinhas, tá? E um ponto meio alto em relevo. Aí eu faço cinco correntinhas, faço meu ponto alto duplo bem esticadinho ou se você quiser pode fazer ponto triplo aqui também, se o seu ponto for muito apertado, tá? D três laçadas e tira em quatro vezes sete pontos altos e mais um ponto triplo que ele fica aqui por cima, ó. Esses dois pontos ficam aqui em cima, ó. Tá? Fica soltinho aqui. Cinco correntes, o ponto meio alto em relevo, tira as três laçadas de uma vez. Cinco correntes, volta a fazer seu ponto triplo. Ele fica solto aqui, ó. Sete pontos altos aqui dentro da argola de cinco correntinhas e mais um ponto triplo. Os dois ficam soltinhos, olha, tá? Fica um Y aqui, olha. Cinco correntes, ponto meio alto em relevo. Então é bem simples essa carreira, tá? Eu vou dar continuidade no meu e já volto com vocês. Bom, meus amores, completando aqui então a minha carreira, preparação do pinho, já iniciamos, né? O pinho. Fiz aqui o ponto duplo nesse ponto alto, sete pontos altos e mais um ponto alto duplo. Faço aqui minhas cinco correntinhas. E vou novamente aqui, olha, nesse ponto aqui. Alto em relevo, eu vou fechar a minha carreira com ponto baixíssimo. Agora eu faço aqui uma corrente, laço e entro aqui. Olha, tá novamente o mesmo ponto alto, um ponto meio alto, tirando as três argolas de uma vez. Aí eu faço. Cinco correntes, deixe-me ver aqui, ambos. Quatro correntes, quatro correntes. Eu laço meu fio e venho nesse ponto alto duplo. Aqui eu vou fazer um ponto alto em relevo e mais um ponto alto em relevo. Fiquei com dois pontos aqui. Agora eu laço, venho buscar desses sete pontos aqui que eu tenho aqui eu vou pegar ele por trás o primeiro ponto por trás em relevo só que por trás então esse ponto duplo a gente trabalha em relevo pegando aqui na frente e esses sete eu vou trabalhar em relevo pegando por trás então é um ponto alto uma corrente laço venho buscar o segundo ponto um ponto alto uma corrente venho buscar o terceiro ponto um alto, uma corrente, venho buscar o quarto, um alto, uma corrente, peguei o quinto ponto, um alto, uma corrente, lacei, vim buscar o sexto ponto, um alto e uma corrente, lacei, vim buscar o sétimo ponto, tudo pegando por trás os sete pontos, tá, pessoal? Agora que eu não faço correntinha de separação, eu laço, entro aqui nesse ponto alto duplo e faço dois pontos em relevo aqui. Faço o primeiro, laço, volto aqui, faço o segundo. Então a gente fica com dois pontos em relevo aqui na beiradinha. Então, amores, continuando aqui, vou fazer mais um motivo com vocês fiz o ponto meio alto aqui em relevo, iniciando a carreira aqui. Quatro correntinhas, fiz dois pontos altos em relevo pegando nesse ponto aqui, olha, pela frente aqui nesse ponto duplo. Depois trabalhei os sete pontos em relevo pegando por trás com uma correntinha de separação cada uma. Chegou aqui eu fiz dois pontos em relevo pegando aqui nesse ponto duplo, tá? Aqui agora eu faço quatro correntes. Eu vou laçar o meu fio e vou vir aqui, olha, para fazer o ponto meio alto em relevo, tá? Faço quatro correntes, laço meu fio e já vou para esse ponto aqui duplo. Olha, aqui eu sobreponho dois pontos altos em relevo. É bem fácil, olha. Dois pontos altos em relevo. Eu laço meu fio e venho aqui, ó, no primeiro ponto do sete, pegando por trás. Opa! Puxo meu fio, faço ponto alto e uma correntinha. Venho buscar o segundo ponto. Então, os sete pontos são todos separados aqui por uma correntinha e todos pego por trás do trabalho, Tá? Agora tá pesando, gente. Tá complicado por conta desse trabalho aqui, ó. Pesa, sabe? E quando tá, o trabalho tá no colo é mais fácil, fica mais rápido, mas aqui na mesa complica. Então, aqui, olha, todos os sete pontos altos em relevo pegando por trás com uma correntinha de separação. Vou fazer meu último ponto aqui agora, olha, dos sete, né? Pegando por trás, tá? Fiz os sete pontos aqui, não tem correntinha. Eu laço, venho aqui nesse ponto duplo, aqui eu vou sobrepor dois pontos altos, pegando aqui pela frente, tá? Tá ficando assim, olha, uma, duas, três, quatro correntinhas, venho aqui fazer meu ponto meio alto em relevo. Fiz ele, faço quatro correntinhas novamente e entro aqui no próximo motivo. Nesse ponto duplo, dois pontos altos. Já laço e entro aqui atrás. Olha, no primeiro ponto do sete, puxo meu fio e faço ele em relevo, pegando lá por trás. Olha. Todos eles, os sete, trabalhados aqui pegando por trás. Uma corrente, sempre aqui com uma corrente agora de separação, né? Em cada ponto alto. Falta um ponto aqui, gente. Uma corrente e vou trabalhar o último ponto aqui em relevo pegando por trás agora eu laço venho nesse ponto duplo e faço dois pontos altos aqui em relevo pegando aqui na frente S é, quatro correntes laço e vou fazer meu ponto meio alto Aqui então, amores, vai ser essa sequência de repetição tá no nosso trabalho, olha, já tá começando a formar os nossos pinhos. Tá, então, dois pontos começando aqui, olha, um ponto meio alto em relevo, quatro correntes, dois pontos alto em relevo, pegando no ponto duplo, trabalho sete pontos aqui. Em relevo pegando por trás, todos os sete com uma correntinha de separação. Terminou o sétimo ponto, já entra direto aqui nesse ponto duplo e faz os seus dois pontos em relevo. Aí quatro correntes, ponto meio alto em relevo, pegando aqui pela frente quatro correntes e repete de novo: olha, dois pontos altos em relevo pegando. Aqui nesse ponto duplo, os sete pontos em relevo pegando por trás com a correntinha de separação e dois pontos em relevo pegando aqui nesse ponto aqui. Olha, tá. Ficamos com dois pontos aqui. Olha, quatro correntinhas. O ponto meio alto em relevo. Então, essa vai ser a sequência de repetições dessa carreira aqui, tá, pessoal.